Boa noite, professor Agostinho da Silva. Faz os 8 dias, Maria Elisa propôs como tema de conversa a situação dos jovens, a competição que começa logo na escola, a PGA que está aí à porta, o mercado de trabalho. E o professor, se bem me recordo, contrapôs o destino desse poeta à solta que está, que nós, cada um de nós transporta consigo. E até falou do ideal dos três S's, que era o sustento, o saber e a saúde. Eu hoje proponho-lhe como tema de conversa a liberdade e o destino, individual e coletivo, como ponto de partida, porque o ponto de chegada será aquele onde a conversa vadia do seu professor nos conduzir. E eu pergunto-lhe, nós sabemos que a liberdade é uma aspiração, talvez a mais nobre, das aspirações do homem, mas como é que se pode ser livre se a gente nasce com um código genético logo que nos predetermina, ou pelo menos nos condiciona muito, a saúde que nós vamos ter e as doenças que nós vamos ter, as capacidades físicas e intelectuais? Nós, afinal, não somos livres logo à partida? Ou somos? Nós nunca sabemos quando é a partida. Consideramos que a partida é o momento em que nascemos. Pode ser que a partida esteja uma eternidade atrás. E que nessa eternidade atrás, no ponto de arranque de tudo quanto há no mundo, tenham coincidido a liberdade e o destino. Que seja alguma coisa que contém os dois, tão misturados, tão simultâneos, tão parecidos um com o outro, que seria impossível distingui-los. E que depois, quando se manifesta a vida, quando ela aparece, umas vezes não nos damos conta da liberdade, ou supomos dar-nos conta da liberdade. Outra vez nos damos conta de alguma coisa que chamamos destino, ou supomos que damos conta disso. De maneira que, na realidade, liberdade e destino são apenas duas fantasias nossas, talvez, não há nada de real, duas fantasias nossas sobre as quais nós podemos constituir belos sistemas filosóficos, embora estejamos sempre à espera de alguma coisa muito mais decisiva que a filosofia, que é exatamente a ciência. Ora bem, e a ciência, há um perigo aí, há um perigo que está nos nossos tempos, da engenharia genética. O que é que o professor pensa dessa ameaça, que pelo menos os mais pessimistas veem, da possibilidade de se criarem homens todos fortes para mandar e homens todos fracos para obedecer? Bom, não se deve confundir ciência com a aplicação da ciência. Engenharia genética é a aplicação prática, ou que se quer fazer prática, de uma ciência que é a genética, a qual faz parte da biologia. São coisas distintas. Em segundo lugar, quando o homem cria qualquer espécie de máquina, tem logo que decidir em que sentido é que vai empregá-la. Ela pode servir para um fim ou pode servir para outro fim. É evidente que quando agora engenheiros da genética, ou gente que supõe que sabe alguma genética ou que sabe alguma espécie de engenharia, o que ela significa, se põe, por exemplo, a discutir se Dostoiévski, geneticamente epilético, devia ter sido logo à nascença, com apresentar a sua identidade genética, e teria sido curado dessa epilepsia, o que o curaria, por exemplo, ter feito romances. Mas... De maneira que, nessa altura, a pessoa tem que decidir o que é que se faz e de que maneira se faz. Não creio que a coisa melhor do homem seja ser normal, hein? Como me parece que não é a fruta melhor do mundo ser a normalizada que agora Portugal está importando, ou a CEE, enquanto existia a CEE, claro, vai obrigar a importar. Mas eu volto a pôr-lhe a questão da liberdade logo à partida, esse ideal da Revolução Francesa de nascermos todos iguais. A verdade é esta, a realidade é esta. Se eu nascer hoje no Alto Volta, ou eu mesmo nascer hoje na Suécia, logo à partida, tenho como esperança de vida, no Alto Volta, 50 anos, na Suécia, 80 anos. No Alto Volta, se calhar não ir para a escola e seguramente não ir para o liceu e quase, e de certeza absoluta, não ser doutor em genética. E na Suécia tenho toda a vida à minha frente, todos os cursos universitários. Nós não somos iguais. É a fatalidade do lugar onde, como dizia um escritor português. Não emprega a palavra fatal. Porque fatal, ou fatalidade, põe logo essa ideia do fatum, do destino, e quase sempre no mau sentido da palavra. O que se tem que dizer é que a pessoa nasce em determinadas circunstâncias, sem se dizer se elas são boas ou ruins. É um defeito muito grande que nós temos, aquele de dizer que tal pessoa tem tais qualidades e tem tais falhas ou tais defeitos. O que se tem que dizer de qualquer pessoa ou de qualquer situação no mundo é que ela tem determinadas características, porque muitas vezes o que nós verificamos
é que são os defeitos que fazem as boas obras e as qualidades, aquelas que muitas vezes as abatem. Em casos excepcionais. Meu amigo, os casos excepcionais são todos que há no mundo. Cada um de nós, como homem, é inteiramente excepcional. Não há ninguém igual a cada um de nós, em todos os bilhões de homens que existem, nem fisicamente, nem psicologicamente. Tudo é exceção. E todas as coisas que existem no mundo deviam ser exceções aplicadas a esses seres excepcionais. Simplesmente, as condições da sociedade em que vivemos obriga todos nós a lentamente nos irmos parecendo uns com os outros. Mas aquilo que eu gostava que o Sr. Professor Agostinho da Silva me ajudasse a resolver era este problema de mim, ser humano, que, por exemplo, hoje nasço na África do Sul e posso nascer filho de um Boer, posso nascer filho de um inglês, posso nascer filho de um português, filho de um asiático ou filho de um Zulu e serei completamente diferente só por esse facto. Meu querido amigo, se é a sua ideia de que eu posso ajudar a resolver alguma coisa, está inteiramente enganado. Eu posso ajudá-lo, é o meu amigo tomar cuidado em nunca resolver coisa nenhuma. A ir sempre adiando a resolução ou aquilo que lhe parece ser atingir a verdade, por dois motivos e para dois fins. O primeiro, para não fechar a porta ao futuro. Toda a pessoa que de repente tomou uma resolução não quer saber de mais nada que aquilo que venha depois e pode não experimentar as coisas que seriam magníficas para a sua vida. Em segundo lugar, porque a pessoa resolver alguma coisa, ter chegado a uma situação de verdade, é quase meio passo para daí a pouco instalar uma inquisição qualquer, com a qual quer obrigar todos os outros a serem como ele e a chegarem à mesma verdade. E assim também acontece com as nações. As nações também nascem em determinadas circunstâncias e depois o que é que determina que elas sejam isto ou aquilo? O que é que determinou que Portugal fosse aquilo que é hoje? Nós podemos saber quais são as características de uma nação nesta época ou naquela época, mas qual o mecanismo interno que faz que elas tenham tomado tal posição ou tal outra, está continuamente e completamente fora do nosso alcance. As razões que se apresentam para tal país ter mudado, para o Império Romano ter nascido como nasceu e se ter estendido até onde se estendeu, e de repente encontrar um muro tremendo, o muro líquido do Atlântico, que impedia a sua expansão ao resto do globo, e porquê é que veio derrubar esse muro? Fala-se hoje mais do muro de Berlim do que esse do muro do Atlântico. Mas esse também já foi derrubado. Mas esse muro do Atlântico, quem o veio derrubar? Foi um pequeno povo, quase esquecido, lá ao ocidente na península, que conseguiu que o muro se derrubasse e o Império Romano, já com outras características, se estendesse efetivamente a todo o globo. Então nós podemos dar umas razões que são apenas aparências, aquilo que nós vemos como fenómeno, mais nada. E hoje está entrando nos domínios da matemática uma coisa chamada, vamos pôr assim modestamente, uma geometria fractal. Geometria? Fractal, que continua a desenvolver-se, que é extremamente difícil, pelo menos para mim, para entender bem, mas que talvez chegue a um problema que o meu amigo levantou há pouco. Porque eles já falam em caos determinado. Parece que pode haver uma determinação não de fazer aquelas formas puras, simples, claras, com que trabalhou o Euclides na sua geometria, mas realmente é capaz de criar aquilo que, olhado, parece um caos. E depois de ter parecido um caos, e de ser na sua formação um caos, pode chegar a atingir as tais formas claras e definidas do Euclides. Então, de que caos é que o nosso país nasceu? O senhor disse um dia, pelo menos li numa entrevista, que Portugal nasceu quase como um parque de recreio. Eu acho que nunca disse, nasceu como um parque de recreio, não é? Mas se mostrarem o texto, sou capaz de dizer que sim, senhor, disse, não é? Mas como é que nasceu então Portugal? Portugal nasceu como a primeira marca de que os portugueses são descobridores. Quando se fala agora muito de descobrimentos, eu digo que se não está celebrando bastante o primeiro descobrimento que fizeram os portugueses, que foi descobrir que numa península, em que havia muita coisa diversa, em que os romanos tinham estado, em que iam estar as taifas muçulmanas, etc., os portugueses descobriram que havia aí um país pelo qual ninguém tinha dado e a que se chamou depois Portugal. E nesta altura é muito curioso vermos que outra pessoa pode estar aqui ao lado e dizer: você diz que os portugueses descobriram que havia um Portugal na Península. Você devia dizer inventaram um Portugal na Península. Isto é, chegamos a uma coisa muito curiosa, em que podemos empregar para o mesmo o verbo descobrir ou o verbo inventar.
O que logo a seguir nos permite perguntar se quando os portugueses começaram as suas navegações, foram por essa costa da África, deram o jeito para ir ao Golfão do Brasil para poder dobrar o Cabo, etc., se eles estavam inventando aquilo que iam descobrindo ou apenas descobrindo aquilo que outros inventaram. Mas, ó, Sr. Professor Agostinho da Silva, no fundo, cada país não se inventa também a si mesmo e cada povo não é a invenção do seu país. Quer dizer, quando nós ouvimos falar o professor Agostinho da Silva, ficamos, evidentemente, muito orgulhosos deste país onde nascemos. Bem. Mas, na verdade, qualquer outro povo se pode sentir orgulhoso da sua própria história. E, nós, e às vezes há uma certa tendência para considerarmos que nós temos um destino de Quinto Império, quando outros povos já cumpriram também ou estão a cumprir o seu próprio destino do seu próprio império. As civilizações maias, o que foram na história. Mesmo tirando agora este lado em que nós estamos, o lado ocidental, se nós formos, por exemplo, para a Índia, há pouco tempo a televisão apresentou um filme, Mahabharata, em que nós vimos que tudo aquilo que era, que informou o nosso pensamento, está lá já tudo. Quer dizer, os povos pelo mundo inteiro são grandiosos, não é apenas o nosso. Querido amigo, não se trata disso. Por exemplo, se dizer que Portugal tem como destino o Quinto Império. Portugal teve, inventou, imaginou isso do Quinto Império e nós temos que o examinar e de ver realmente o que pensou Vieira e ver se isso está ou não está dentro de nós e na nossa capacidade de o executar. Mais nada. E para mim não se trata de discutir a questão do destino ou a questão da liberdade, que são questões filosóficas, a cuja resolução, querido amigo, dificilmente chegaremos, a não ser que um dia seja nosso fim, o fim que nos é dado, chegar ao tal ponto em que liberdade e destino estão conjuntos. Enquanto não for assim, nós o que temos é que olhar como nos comportámos na história até agora. E se realmente essa ideia do tal Quinto Império, de que já vamos falar porque esse Quinto Império tem sido muito mal interpretado em toda a parte, não é? Mas de que chegámos a esse Quinto Império, parece ou não parece uma possibilidade nossa. E quando eu digo nossa, não se trata apenas daquele Portugal que vai entre o Minho e a Ilha do Corvo. Então? É daquela gente que foi tocada por esta cultura, que se originou daqui, com que se apresentam formas várias por toda a parte. Mas sabe, professor, se nós hoje, e o senhor tem percorrido a África, por exemplo, que foi Sim. tocada pelos portugueses, é. Talvez, afinal, fiquemos chocados. Por exemplo, vamos à Guiné-Bissau. Pouca gente fala o português. Começam as pessoas a falar francês, começam a ser tocadas por outras formas de viver. Se calhar nós estamos a pensar num Portugal e num toque português que já não existe, que não está lá já. Meu querido amigo, não, a questão portuguesa não é se falar ou não falar português. É de ser ou não ser à maneira portuguesa de ser. E o que é ser ou não ser à maneira portuguesa de ser? Ah, aí é que vamos. É ser variadíssimas coisas ao mesmo tempo. E, por vezes, coisas que parecem contraditórias. E é a possibilidade de tomar um tema e olhar de várias maneiras, conforme o temperamento das pessoas, a época em que viveram, a linguagem de que usavam, a maneira por que se sentiam na vida. Quando se fala agora em Quinto Império, toda a gente se esquece de que a primeira ideia de Quinto Império apareceu com o Camões, no Lusíadas, na Ilha dos Amores. O que é que o Camões põe como fim da atividade humana? Na primeira parte dos Lusíadas, ele o que conta é como os portugueses realizaram esse projeto extraordinário, passo a passo, com toda a obediência à lei e às técnicas que era preciso empregar, desde a fundação, desde o começo de uma agitação, digamos, portuguesa lá para o lado do Porto e para o lado da Gaia, até o Vasco da Gama chegar a Calicuto. E depois nos diz que terminada uma empresa em que cada um teve que cumprir um dever, ser isto ou aquilo como trabalhador, como nós somos hoje na vida, terminada essa empresa, aparece o tempo de cada homem ser aquilo que realmente é. Ser ao máximo, plenamente, aquilo que nasceu e que marca a sua individualidade. Aqueles marinheiros que foram a Calicuta, assim que tocam a ilha que a deusa lhes plantou diante, pulam para ela e não são mais marinheiros, nem artilheiros, nem capitães, nem coisa nenhuma. Eles são aquilo que eram. E como eram? Três pontos põe o Camões, sobre os quais nós hoje temos que meditar e ver como é.
Ponto número um. É preciso que os corpos se apaziguem para que a cabeça possa estar livre para entender o mundo à volta. Enquanto nós estamos perturbados por existir um corpo que temos que alimentar, que temos que fartar, que temos que tratar o melhor possível, cometendo para isso muitas vezes coisas extremamente difíceis, nessa altura, com a nossa cabeça inteiramente livre e límpida, nós podemos ouvir aquilo que Camões chama a voz da deusa. Esse ponto e que faz a voz da deusa? E que faz a voz da deusa? A voz da deusa arranca aqueles marinheiros às limitações do tempo e às limitações do espaço. Arranca-as à limitação do tempo, porque faz que eles saibam qual vai ser o futuro de Portugal. E arranca-os às limitações do espaço, porque eles veem todo o mundo ao longe, o universo está ao longe, a deusa lhe o mostra, embora com o sistema errado, digamos assim, ou imperfeito do Ptolomeu, e eles estão, portanto, inteiramente fora do espaço. Aquilo que foi ideal dos gregos e que os gregos nunca conseguiram realizar. Então, o que é que aconteceu? Aconteceu que um dia houve outro português que tinha ido para o Brasil, ponto a que foram muitos portugueses, porque lhes era insuportável aquilo que Portugal se tornara para poder levar a Europa ao mundo. O menino António Vieira foi para o Brasil, foi, cresceu no Brasil, abrasileirou-se, se quiser empregar a expressão. E é possível que ele um dia tivesse lido o poema do Camões e tivesse lido a Ilha dos Amores. E dissesse, as três ideias do Camões são as fundamentais. O apaziguar do corpo, para que esqueçamos como corpo, termos a nossa cabeça bem aberta, bem livre de pesadelos que o corpo tantas vezes nos dá, a nossa vida cotidiana, para que possamos ouvir a voz da deusa, dizia o Camões. Mas o António Vieira, que se fizera jesuíta, diz, trata-se de ouvir a voz de Deus. E então ele diz, para apaziguar os corpos, eu tenho outros métodos. Eram naturalmente os métodos que se usavam na companhia. A meditação dos textos sagrados, os jejuns, a chibatada, se era preciso chibatar-se a si próprio, etc. Não é? Para que realmente, da mesma maneira, a cabeça se torne limpa e nós possamos ouvir, diz agora o Vieira, a voz de Deus, o qual me vai mostrar as coisas fundamentais do mundo, me vai fazer ultrapassar o tempo e o espaço. Me vai, provavelmente, fazer ultrapassar esse problema de se há liberdade ou se há destino, para eu chegar àquele ponto onde a liberdade e o destino estão inteiramente conjuntos. E avançou sobre o Camões. Mas... porque o grande feito de Camões foi contar o que se passava na Ilha dos Amores e não tirar conclusão nenhuma. Nenhuma. Mas tudo isso... termina logo o poema. Mas não, tu... lá, deixa-me... ah, faz favor. Deixa-me até ao fim, senão não se entende nada. Ele não diz o que fizeram esses marinheiros depois de ter aquela experiência extraordinária de ter vivido na Ilha dos Amores. Chegaram a Lisboa, o que é que fizeram? Não se sabe nada. Camões estava cansado. Já não podia cantar mais coisa nenhuma, não mais musa, não mais. E ficamos por aí. Com o Vieira não aconteceu assim. Quando ele pensou à sua maneira uma Ilha dos Amores, ele disse, agora, aquilo que eu pensei e pus nos mesmos três pontos essenciais que pôs o Camões, agora isso deve servir para o mundo inteiro. Homem, porque é homem, terá sempre como ideal apaziguar o seu corpo, ter a cabeça livre de pesadelos, para poder ouvir o quê? E já não se poder dizer nem a voz da deusa, nem a voz de Deus, a voz do universo. Entender o que o universo é na sua essência. Podemos nós pensar outra vez a Ilha dos Amores? Claro que sim. Podemos nós pensar, por exemplo, se perdemos uma pessoa na rua, o que é que ela precisa para apaziguar o seu corpo? Ela vai logo mexer num ponto de economia qualquer. Quer dizer, é preciso, para que essa Ilha dos Amores possa existir, que o homem possa entender que o capitalismo existe, não para ficar continuamente tendo mais lucros e descontando mais juros e pagando mais dívidas ou pedindo mais dinheiro emprestado, mas para terminar num ponto em que a economia desapareça completamente, em que haja tudo para todos. Primeiro ponto. Segundo ponto, que aí o homem possa passar a sua verdadeira vida, que é de contemplar o mundo, ser poeta do mundo, e o mundo poeta para ele,
de tal maneira que nunca mais ninguém se preocupe por fazer tal ou tal obra, mas por ser tal ou tal objeto no mundo. A identidade dele, a única. O ser único que existe no mundo entre os tais bilhões de seres que pelo mundo existem. Então isso aí, é alguma coisa que muita gente hoje pode ter como ideal. E muita gente tem como ideal, e toda a gente, podemos dizer, tem como ideal, com um feitio ou outro feitio, de uma maneira ou de outra maneira, e que talvez realmente um dia tome conta de todo o mundo. E quando o nosso amigo diz o Quinto Império, ele está-se referindo apenas aos quatro que desabaram, que vêm na Bíblia e que desabaram, e aquele império é o quinto, mas não há sexto. É o império que não desabará. É aquele que ficará para todos sempre. Mas depois de Camões e depois de Vieira, está tudo ainda por cumprir esse meu programa. Meu senhor, está muito mais perto. Sabe? No século em que ele viveu, não havia muita coisa que hoje há. Nem havia tanta aproximação desse tipo de economia como hoje há. Nós é que nos continuamos a enganar com um palavreado inteiramente fora de série e de ocasião. Continuamos a dizer que as primeiras pessoas que hoje têm o tempo livre, que talvez nunca mais trabalhem, nós lhes chamamos de desempregados, como se houvesse empregos para eles. Não há os empregos. E nós temos que resolver esse problema de alimentar e instruir e educar, se quiserem empregar essa horrível palavra, e educar os homens de tempo livre para que eles sejam plenamente os tais poetas à solta de que falamos. Professor Agostinho da Silva, há um seu discípulo, um jornalista português chamado Fernando Espero da Costa. Espero não ter discípulos. Fernando da Costa, que gostarei muito aprecia. Gostarei muito que não haja discípulos que meus. Que escreveu no princípio da semana, num artigo sobre a invasão de Lisboa pelos adeptos do futebol, quando houve o jogo do Porto com o Benfica, escreveu uma frase e alinhou uma ideia que eu gostava aqui de reproduzir, porque me parece extremamente pessimista e, enfim, que parece mostrar o atraso em que nós podemos estar a nível de Portugal para cumprir essa utopia. Diz ele, a nossa utopia hoje, depois de termos estado na Índia, na Ilha dos Amores, na fé em Dom Sebastião, está hoje num esférico a rolar em relva verde. Os que conceberam a esfera armilar da bandeira estavam premonitoriamente a antecipar, afinal, o verdadeiro significado que ela irá ter para nós. Será que os portugueses estão, no fundo, a converter, a olhar demasiado para o esférico a rolar na relva verde? Suponho e deixaram de olhar lá para cima? Suponho que não. Como se está a rolar, como se está a olhar para muita outra esfera de futebol, o jogo dos bancos, por exemplo, o jogo dos políticos que se não entendem entre si, em lugar de se ajudarem uns aos outros nessa tarefa difícil que é administrar um país, em que se tem que, ao mesmo tempo, olhar o presente com todo o cuidado objetivo e ter a maior confiança no que se pode profetizar do futuro, em lugar dos políticos se ajudarem uns aos outros, se auxiliarem a realmente levar essa tarefa por diante, tantas vezes se entretêm em todos os países a lutar uns com os outros, a desacreditarem-se uns aos outros, como se isso pudesse fazer, avançar, seja o que for. Quanto ao futebol, o que aconteceu é que tem como origem o gosto do homem desenvolver o seu corpo, a bem-estar, desenvolver o seu corpo, tornar poderoso o seu corpo, desde os gregos, que não jogavam futebol, não. Tornar essa coisa assim. Simplesmente, o desporto foi invadido pelo capitalismo, como aconteceu com muitas outras coisas. Não podemos pôr de parte a ideia de que o capitalismo hoje domina a nossa vida. E tem que dominar, porque só uma economia capitalista pode chegar até ao desenvolvimento pleno do mundo, acabar essa guerra contra a carência que vem de tão longe, e chegar a um ponto em que toda a economia desaparecerá, em que será apenas uma recordação do passado, como queriam os tais portugueses do século XIII. Meu querido amigo, é curioso. A melhor maneira de ser revolucionário em Portugal é de ser conservador do século XIII. Porque eles queriam apenas que as crianças pudessem crescer, desenvolver-se e chegar a adultas. Sem nós, os adultos, perdermos a criança que já formos e termos saudade dele, ele chegar a dizer que a criança se desenvolvesse sem nenhuma espécie de pressão de formante, inteiramente à sua vontade, inteiramente com tudo aquilo a que nós podemos chamar a liberdade. E queriam
que a vida se tornasse gratuita. Não reclamavam que a vida fosse mais barata do que era. Reclamavam que se fizesse tudo o possível porque ela um dia fosse inteiramente gratuita. Aqui está a provável. Terceira coisa, que as cadeias desaparecessem para sempre, fossem o monumento de um passado que nem recordar se queria. Aqui está provavelmente uma excelente pista de conversa para 2 a 8 dias. O Joaquim Leteria estará nestas funções. Espero que seja de conversa e não de discussão, que é antipática. Não? O Joaquim de Leteria... conversa, isto é, que significa pela palavra que uns se voltam para outros e procuram chegar sempre a alguma coisa de comum. Esta foi uma discussão? Não. Isso foi discussão no sentido da etimologia da palavra que significa sacudir, foi bom para nós. Porque é bom duas pessoas sacudirem as respectivas cabeças para terem a certeza de que alguma coisa existe lá dentro, por exemplo. Não é? Boa noite, professor Agostinho da Silva. Muito boa noite.